Epá, esta pergunta atrapou-me. Grande slam favorito? Austrália. Pedreira ou Nadal? Pedreira. Esquerda ou direita? Esquerda. Ganhar um grande slam ou ser número 1? Grande slam. Banda favorita? Epá, esta pergunta atrapou-me. Frank Ocean, a banda, mas pronto. A última vez que perdeste um voo? A última vez que perdi um voo? Não me lembro. Tenho apanhado todos. Ah, não! Havia voltado à China. Há 3 semanas. Se pudesses escolher um superpoder, qual seria? Voar, para não ter que andar de avião. Um objeto que levas sempre contigo? Raquete de ténis. A melhor pacada do circuito e de qual jogador? A mortia de Beno Aperre. Comiste a mais bonita do WTA? Comiste a mais bonita do WTA? Pode ser a Bouchard. A última vez que viste um autógrafo? Última vez, para o Leymar.